E olha só essa aqui. Nem os mortos são poupados da onda de golpes. O homem foi preso suspeito de aplicar vários golpes. Isso com cartão de crédito. Aí, que negócio é esse? Jaqueline Mendonça chega agora à tela do Cidade Alerta. Jaque, era cartão, tinha até perfil ali de, né, conta de gente morta no meio. Que história é essa? Dê detalhes pra gente. Boa noite, Branquinho. Boa noite, amigos de casa. Exatamente. A Polícia Civil lá de Piracanjuba prendeu hoje esse rapaz de 21 anos, suspeito de estelionato. O que ele fazia? Ele usava cartões de crédito de outras pessoas. Só que, dentre essas pessoas, tinha até cartão de gente que já tinha morrido. E ele ia lá no comércio, comprava à vontade e tal, ia embora. Depois, ele cancelava a compra junto à operadora de crédito. Só que ele foi a um estabelecimento comercial que já tinha dado golpe no passado. O dono do local falou assim, ó, esse é o cara. Acionou a Polícia Civil e o delegado da ocasião vai falar com a gente agora explicando como foi feita a prisão desse rapaz. Vamos ver. Contaram que esse homem vinha realizando diversas compras no comércio local, utilizando cartões de crédito de terceiros, inclusive pessoas já falecidas. Posteriormente, ele conseguia cancelar essas transações utilizando os dados pessoais das vítimas. Estima-se que esse golpe vinha sendo praticado desde janeiro deste ano, quando recebemos a primeira ocorrência. Desde então, esse homem vinha sendo monitorado, até que foi possível executar a sua prisão em flagrante no momento em que ele tentava praticar um novo golpe em um comércio aqui da cidade. Esse indivíduo já foi recolhido ao presídio de Bela Vista, onde aguardará as disposições da justiça. Pois é, não deu certo, né? O plano dele de sair comprando em nome de vivos e mortos e depois cancelar, dando prejuízo não só para o dono do cartão, mas também para o pessoal da operadora. Agora tá na grade. Tomara que fique muito tempo lá, porque a gente igual essa aí, a gente não precisa conviver, porque o mercado precisa de dinheiro e o povo precisa, até os mortos precisam de paz, e esse cara tava tirando o sossego desse povo.